Ação. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai, dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai, dá vai. Dá vai. Dá vai, dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai, dá vai. Enche, enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche. Dá vai. Enche, enche. Dá vai. Enche. Enche. Dá vai. Dá vai. Dá vai. Enche. Dá vai. O que pensas tu que és? Eu trabalhei muito para ter a chave. Passei muitos anos debaixo do alçapão, a comer maçãs azuis, a fazer pregos paralelos. Que idade tens? Que experiência tens tu de vida? Hein? Conta-me! Vai-se embora! Responde-me! Volta para trás! Vem cá! Eu um dia explico-te tudo. E queres uma chave para quê? Espera! Espera aí! Quinto anjo tocou a sua trombeta e viu uma estrela que do céu caíra sobre a terra e foi-lhe dada a chave do poço do abismo. E abriu o poço do abismo e subiu fumaça do poço como fumaça de uma grande fornalha e com a fumaça escureceram-se o sol e o ar. Da fumaça saíram gafanhotos sobre a terra e foi-lhes dado poder como que têm os escorpiões da terra!
Знаете, я размышляла и поняла, что ситуации повторяются через каждые 50 лет. Ведь со мной уже не получится. Но с вами? Сколько вам? 60? 70? 32. Так, именно это. Посмотрим. Пенопласт? Correto. Две пары перчаток. Correto. Реферат с иллюстрациями. Как сделать фильм за 10 уроков. Correto. Мороженое для растаивания. Correto. Растаявшее мороженое. Компост. Всегда термодинамика флюидов. Olá, querida. Venho mostrar uma coisa, mas você está com um mau aspecto. Tenho que ir arranjar esse cabelo. Está tão baço, essas unhas. Vamos hoje. Vamos já hoje. E os demais foram mortos pela espada que saía da boca daquele que estava montado no cavalo. E todas as aves se fartaram com as suas carnes. E do céu vi descer um anjo que tinha a chave do abismo e uma grande corrente nas suas mãos. Ele prendeu o dragão, a antiga serpente que é o diabo e Satanás. Кроме всего, вы еще плохо обращаетесь с теми, кто о вас беспокоится. Chega! Está tudo mal. Eu não percebo nada. Eu só quero uma chave. O objetivo não é ter uma chave. Corta. Agora já andas para aí com outras ideias de representação ou o quê? Tá bom. Representa, percebes? Sim, não sim. Sei, faz qualquer coisa artística, percebes? Qualquer coisa como deve ser, como eu te ensinei. Isto é, pronto, um filme e tudo mais, mas tu tens que sentir, percebes? Tens que sentir as coisas, sei lá, de lá de cima. Qualquer coisa, sente, deixa sair, ok? Pronto, e vê se fazes como eu te ensinei, tá bom? Vamos lá ver se não temos de fazer isso outra vez. Estamos prontos? Já estamos. Sim. Sim. Silêncio, por favor. Sol. Vê se representas desta vez, está bem? Câmara. Claquete. Cena 17, plano 4, take 42. Ação. Вот так вот не должно быть. Все, похоже, пытаются тебе помочь. И у тебя вот такая реакция. Это фильм, только лишь фильм. И твоя задача – играть. Или нет? Этот режиссер, похоже, сам ищет тот несчастный ключ, или что он там ищет, что он не знает и никогда не найдет. Ладно, иди ищи тот ключ, потому что зритель хочет только это. Está derretido. É sempre a termodinâmica dos fluidos.
Enche? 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 Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me remiste, ó Senhor Deus da verdade. Pravda? Вот это называют правдой? Вот это что? Não mais o sol te servirá para a luz do dia. Nem com o seu resplendor a lua te alumiará. Mas o Senhor será a tua luz perpétua e o teu Deus a tua glória. Свет. Этот мужчина мертв. Его похоронят в темноте и готово. И я верю, что еще уйдет туда вниз без ключа. 32 года пустоты. Ладно, идем. Идем в твой уголочек. Это все слишком реально. Еще станет плохо.
Thank you.